E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Vamos ver hoje a formação da escala menor natural nos baixos do acordeon. Isso aí eu vou seguir a mesma técnica daquela tabelinha que eu fiz para as escalas maiores num vídeo meu anterior, cujo link está aqui nas descrições, tá? É o mesmo procedimento, porém com um dedilhado diferente, que vai servir para a formação de todas as escalas menores naturais. Não se esqueçam de se inscreverem no canal, de deixarem o like de vocês, ativarem o sininho para receberem as notificações. E compartilharem esse vídeo, que isso aí é muito importante para o crescimento do canal. Então, vamos assistir à nossa videoaula de hoje. Como vai funcionar a nossa escala de Lá menor natural nos baixos? Vamos começar com o dedo 2 no Lá. Depois, dedo 4 no Si. Depois, dedo 5 no Dó. Depois, dedo 2 no Ré. Dedo 4 no Mi. Dedo 5 no Fá, dedo 3 no Sol e dedo 2 no Lá. Lembrando que nos baixos nós não temos a oitava, por isso que a gente volta ao ponto inicial, tá? Vamos assistir mais uma vez à execução da nossa escala. E isso aqui, essa digitação, basta vocês deslocarem a mesma digitação, sempre começando com o dedo 2 na nota principal. Por exemplo, aqui nós começamos no Lá. Vamos supor que a gente queira fazer a escala de Mi. Vamos para o Mi. E é o mesmo dedilhado, tá? Isso aí em todas as fundamentais e nos contrabaixos. Por hoje era isso, pessoal. Treinem com calma e procurem memorizar bem essa digitação, porque aí é só a questão de deslocar ela nas fundamentais e fazer o mesmo dedilhado. Vocês terão todas as escalas menores naturais nos baixos, tá? Outra coisa muito importante é o meu livro Introdução à Teoria Musical Aplicada ao Acordeon. Nesse livro vocês vão ter uma série de informações extremamente importantes para aqueles que já estão tocando e querem compreender melhor o funcionamento desse instrumento, as notas, localização das notas, por que que é dobrado bemol, por que que é dobrado sustenido, enfim. Essas informações são valiosas. Uma coisa muito importante é vocês não confundirem esse livro, que é um livro de teoria musical, com método. Os meus métodos, mini 1, mini 2, módulo 3, 4 e 5, com seis músicas cada módulo desse, é outra coisa. Aí é a parte prática. Esse livro é a parte teórica, que é extremamente importante. Inscrevam-se no canal, deixem o like de vocês, ativem o sininho, compartilhe o vídeo. E para aqueles alunos
que desejarem receber a tabela que eu fiz dessas técnicas para a formação das escalas menores naturais nos baixos do acordeon, entrem em contato comigo pelo meu WhatsApp com mensagens escritas ou de voz, que eu vou remeter para vocês a tabela, inclusive com os dedilhados, a indicação inclusive dos dedos a serem tocados nas fundamentais e nos contrabaixos. Então me solicitem essa tabela, que eu vou enviar essa tabela para vocês gratuitamente, tá? Até a próxima!